De janeiro a junho deste ano, a diferença entre o que o país exportou e o que importou foi positiva para o Brasil em 36 bilhões e 200 milhões de dólares. Junho também teve recorde. A balança comercial fechou o mês com saldo positivo de 7 bilhões e 200 milhões de dólares, o melhor resultado para um mês de junho desde o início da série histórica em 1989. Na comparação com os outros meses, junho também se destaca com o segundo melhor resultado da série histórica, perdendo apenas para maio deste ano, quando o saldo ficou positivo em 7 bilhões 660 milhões de dólares. Uma das razões para o resultado recorde da balança comercial brasileira foi o aumento do preço dos produtos made in Brasil no exterior. Enquanto o país teve o crescimento de 1,8% nas quantidades exportadas neste primeiro semestre, o preço dos produtos brasileiros cresceu 17,6%. Os destaques ficaram com a soja, minério de ferro, açúcar, veículos de carga e de passageiro e, principalmente, com o petróleo bruto. O aumento da produção de petróleo ele tem favorecido enormemente a exportação do produto, né? O Brasil embarca mais de 1 milhão de barris dia na média do semestre, né? Isso tem feito com que a exportação de petróleo crescesse mais 180% no semestre. Além disso, outros produtos também semi-manufaturados e manufaturados têm crescido. Os resultados expressivos fizeram o governo subir as estimativas para fechamento da balança comercial em 2017. A estimativa anterior era de que o país fechasse o ano com saldo positivo de 55 bilhões de dólares. Agora, a previsão é de superávit de 60 bilhões de dólares. Se confirmado, será o melhor resultado desde o início da série histórica. Isso mostra que, com o aumento que houve nas exportações e também nas importações, mostra uma clara retomada do crescimento do Brasil. O PIB do primeiro trimestre foi de um crescimento de 1%, algo que não se via há 8 trimestres seguidos, portanto, mais de 2 anos, e agora, com esses números da balança comercial, mostra a retomada do crescimento da economia do Brasil e, consequentemente, geração de empregos, que é o nosso grande desafio.